Fala galera, beleza? Pentagrama voltando a trazer vídeo pra vocês. Eu tô fazendo esse vídeo de madrugada aqui, por isso que eu tô falando meio assim, meio baixinho, meio sem animação, mas não é porque eu tô com sono não, pros meus pais não acordarem. Enfim pessoal, eu vou mostrar pra vocês que eu tô aqui ó, em Taylor Ranch, ou Taylor Ranch, não sei como se fala direito ao exato. Enfim, muitos sabem, mas muitos também não sabem que esse local tá dando muito spawn de arma, velho. Só que assim, não é a arma fodona, tá ligado? Mas é a arma mais civil, tá? Tipo Kruger, Mozinha, essas coisas. Então, logo de começo aqui, parece que eu tenho feio. Ah lá, ó, tá vendo? Aqui, por enquanto, tem isso aqui e Spiked Bat. Aqui tem uma, como é que fala? Soco em inglês, pô. Olha aí, pessoal. Dá pra dar soco agora, pessoal. Ó. Olha que massa, velho. Que caralho, né? É uma coisa de louco. Enfim, pessoal. Véi, achei o crossbow. Caralho, moleque. Nossa, fi, taca isso aqui pro chão. Nossa, velho. Eu acabei de achar em vídeo ao vivo. Nossa, pera aí, velho. Caralho, acabei de achar aqui, velho, o crossbow na gravação. Vai tomar no cu, velho, que sorte da porra. Enfim, pessoal, eu fiquei feliz, vocês viram que eu achei o primeiro crossbow. Não é uma coisa tão foda assim de achar, beleza. Em farms, né, que são fazendas, é fácil. Eu só queria compartilhar mesmo aí com vocês, que não estão sabendo aí das atualizações, de onde é que tá sendo o spawn de cada coisa. Então, espero que tenha ajudado aí vocês. Eu já mostrei aqui no mapa que fica aqui em cima. Dá uma passadinha aqui que eu garanto que vocês vão curtir o spawn aqui, cara. Muito fodido o spawn aqui, velho. Às vezes pode dar sniper também, então fiquem ligados aí, tá, pessoal? Então, porque eu já vi gente no fórum falando que dá. Ó, já vi um negócio ali em cima, velho. Olha o tanto de arma que droga, pessoal. Não é brincadeira isso, cara. Na moral, e o pior é que eu tô de large, não dá pra levar tudo. Por mim até levaria, tá ligado? Deixa eu ver isso. Enfim, não dá pra levar, cara. Então, quando vocês virem aqui, saibam escolher o que vocês querem, tá, pessoal? E aqui dá pra fazer um PVP massa também, velho. Às vezes tem muita gente que vem pra cá. Então aí você escolhe a arma que você quer e vai pro PVP, pessoal. E pessoal, hoje de manhã, quando eu acordei, tá? Fiz a gravação aqui meio que cortada, né? Fiz um ano de madrugada e outro no dia que eu acordei. Eu acabei entrando de novo em Taylor Ranch. E olha o que eu encontrei. Uma Blazer, cara. O spawn de lá tá muito da hora, cara. E assim, se eu encontrei uma Blazer em uma fazenda, né? Um meu rancho. Eu já vi gente encontrando a W Magnum. Então assim, vale a pena investir nesse Taylor Ranch. Vale a pena investir em outras farms também. Então fica aí minha dica pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Que vocês usem isso pro maior rendimento de vocês aí dentro do The Wars. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Falou e até mais.